Ó, pessoal, hoje vamos reciclar isso aqui, tá bom? Faz aquela nota de cimento que a gente faz com areia e cimento. E tecido, eu tô usando aqui camisa mesmo, que é o que eu tenho disponível. Então vamos lá. Pessoal, eu vou pintar com esses pigmentos aqui, ó, xadrez, tá bom? E se der, eu vou usar também essa daqui, que eu já tinha faz tempo. E essa tinta marrom, que é um marrom chocolate, ok? Mas vocês vão usando e criando aí a imaginação da cor do tronquinho de vocês, tá bom? Aqui eu já lixei. Thank you.
Ó, pessoal, aqui eu peguei água. Eu não quero que fique totalmente assim não. Aqui é um teste que eu tô fazendo. Se der certo, beleza. Se não der, vai ficar do jeito que está. Certo? E um pano. Quero que fique assim, ó. Vou esperar secar e resinar, tá bom? E plantar, quando vim já é com ele finalizado. Então eu fiz aqui essa centopeia, mas é para decorar, foi só como opção mesmo, porque só tinha sobrado massa. Aí em outro momento eu mostro ela pintada, tá bom? Então, meus amigos, terminamos assim, ó, o nosso vasinho. Para que podemos plantar nossos cactos, suculenta. Espero muito que vocês tenham gostado desse passo a passo. Quem já gostou até agora, aproveita, se inscreve no canal, ativem o sininho para novas notificações e você ser avisado para outros vídeos também. Comente lá embaixo, compartilhe esse vídeo nas redes sociais de vocês, convide os amigos, para conhecer o nosso canal, né? Como eu peço sempre. E muito obrigado a todos que ficaram até agora. Um forte beijo, que Deus possa abençoar a todos grandemente. Até o próximo vídeo, se Deus assim nos permitir. Beijo!